skate, brinca com o carrinho aí. Olha lá os dois. Nossa, quanto! Você vem de lá pra cá, lá de casa pra vir aqui, pra tocar essa bateria. Eu não aguento. Oi! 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 Oi!
bate mais na baqueta do que no tambor? Joey! Sai, Joey! Ó, vai embora lá! Aquela pequena ali, você viu? Aquela ali é pra acertar o quê? Ganha o quê? Cuidado! Ela não fica aí não, né? Não, ela tava, mas ela não tava lá no nosso. Ah, é? Ah!
Pega a bola lá, ó. Aí não, aí não. E não, Caio. Joga pra casa, vai. Vai, pula aqui, Zaio. Pula aqui no meio. Pula aí no meio. Vai lá, Zaio. Não pula, pula ali. Vai, pula lá, pula. Vai mais pra frente. Aí, agora pula aí. Pula. Faz o jump aí. Vambora, filho. Vambora, agora chega. Chega. Sai.
Isai! Isai, vambora! Chega, vem! Acabou! Dá tchau, Zai! Tchau! Dá tchau, Zai! Tchau! Dá tchau, Zai! Tchau! Fala assim, tchau todo mundo! Tchau, tchau! Põe a zoia aí, ô Fia. Põe a zoia aí pra escorregar. Vai, escorrega aí.